fez essa proposta para a Unidade de Negócios Sustentáveis para ser parceira na realização de uma exposição de pinturas realizadas por antas nos Estados Unidos. A gente topou esse desafio porque a gente achou que seria uma forma realmente diferente e criativa de contar um pouco mais sobre essa espécie para um número grande de pessoas e também de mostrar de uma maneira artística e interessante todo o trabalho de conservação que existe por trás desse trabalho. Há alguns anos atrás, eu tomei conhecimento de iniciativas similares que são realizadas com orangotangos e elefantes nos Estados Unidos. São zoológicos americanos que fazem exatamente isso, organizam animais artistas, coletam essas pinturas e realizam essas exposições lá, nos zoos americanos, e fazem disso eventos captadores de recursos, não é? E aí eu tomei conhecimento disso, e aí você olha para a anta, não é? Tem aquela trombinha, e imediatamente pensei que havia algum tipo de potencial ali. Entrei em contato com as pessoas que organizam esses eventos e me informei sobre como funcionava. E essas mesmas pessoas se animaram muito e acabaram entrando nessa empreitada conosco e nos ajudando a coletar as obras, então. Antas pintando, quer dizer isso, né? Agora, se você pensa como uma causa, você vê sentido nisso tudo. Então foi por aí que nós construímos a nossa exposição. Coisa muito legal, um animal em cativeiro. Então nós temos que ter uma motivação boa para isso. A melhor motivação é se isso puder ser uma alavancagem, uma melhoria dos animais na natureza. Então combinar as duas coisas, cativeiro e natureza, pela conservação da espécie. Pensar que a arte é uma maneira de expressão, né? É uma via de expressão e uma maneira também de reflexão, eu acho que a arte ela pode ser voltada para uma estratégia de conservação, possibilitando uma reflexão que, no caso, é a conservação desses animais. Uma das que eu gosto mais é justamente a que ela parece um pouco uma aquarela, né? Eu acho que até casou um pouco com o evento que tem as pinturas mesmo, né? A gente estava no alto da caminhonete e já no finzinho da luz, no finzinho da tarde, no Pantanal, e de repente essa anta saiu de um lugar e foi correndo. Então eu fiz uma foto que saiu porrada, vamos dizer, né? E no final é essa que eu estou expondo aqui. Que hoje tem se preocupado muito com a questão da conservação, né? Para nós é um prazer imenso e temos a expectativa que a gente possa repetir isso para outras espécies também, e nós estamos realmente muito contentes em poder participar disso com a Fundação IP. Fez parte da organização desse evento, para a assessoria de imprensa, para a assessoria de comunicação, para o Zoológico de São Paulo, para os fotógrafos, para os artistas, para as antas pintoras, que são 13 artistas, para os zoológicos americanos que nos cederam as obras, para os tratadores que ajudaram as antas a pintar, para todo mundo. Né? Esse evento é um quebra-cabeça, tem peças de todos os lados, um monte de gente que compôs isso aqui. E
Eu não tenho como agradecer, é uma emoção ver isso aqui acontecendo depois de 3 anos de planejamento. E muito obrigado, parece pequeno, mas muito obrigado.